Impossível. Não posso levar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.
Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Tenho que falar com você. O que foi isso? Tem a ver com o que a gente precisa conversar. Me encontra no pátio. Ei, Lara. Vem cá, preciso falar com você. Temos um problema. Como vai você? Tenho todo tipo de coisa. Impossível. Não posso levar mais nada. Volte em breve, moça. Preciso falar com você.
tesouro não me interessa. O que me importa é... Me chamando de bruxa. Ora essa. Perdão? Eu sou uma herborista, um ramo da medicina vergonhosamente não reconhecido. E a avó daquela criança era rabidomante. As pessoas ignoram tantas coisas que estão bem na frente de seus narizes. Algumas pessoas têm medo de acreditar no que não entendem. Parece a Isa falando. Isabela, a arqueóloga, você a conhece? Menina esperta, boa pesquisadora e sem medo de admitir que existem coisas que ela não conhece. Foi ela que quebrou a cruz escalando nela. Não sei onde ela estava com a cabeça. Tentei impedir, mas ela estava muito irritada com alguma coisa, furiosa e cheia de pesar ao mesmo tempo. Sabe onde ela tá? Tô procurando por ela. Eu não sei. Depois que a cruz quebrou, ela fugiu, mas não vi em qual direção ela foi. No estado em que ela estava, não era uma boa ideia me aproximar dela. Me desculpe. Tudo bem, você me deu mais informação do que eu tinha. Precisa de ajuda com essa cruz? Sim, mas primeiro temos que tirar essas crianças do caminho. Não é seguro que fiquem por aqui enquanto trabalhamos. Aquele trapaceiro cego encheu as cabeças delas com histórias sobre tesouros e elas acham que eu quero roubá-lo. Vou falar com elas. Ei, saia daqui! O tesouro é nosso! Tá ficando tarde. Que tal adiar a caçada até amanhã? Não, não vamos embora até encontrar! Vamos dormir aqui. Ah, espero que não chegue a esse ponto. Tem algo que eu possa fazer para ajudar? Não, já te falamos. Você não vai pegar nosso tesouro. O Mano disse que se a gente achar, é nosso. É uma pena. As irmãs disseram que vocês sabiam dividir. E eu sei muita coisa sobre caçar tesouros. Você conhece as irmãs? Ela pode nos dedurar. Não conto nada se vocês não contarem. Também tenho um segredo. Eu sou a corajosa aventureira Lara Croft. Nossa! Não vamos contar. Pode nos ajudar. Se encontrar o tesouro, vamos dividir. Negócio fechado. Do que precisam? Mano disse que precisamos resolver um enigma para achar o tesouro. Você é boa em enigmas? Sou especialista. Diga. Tome o que eu tenho, sem demora. Eu me alimento quando o céu chora. Se adoeço, a vida vai embora. Quem sou eu? Você tem que fazer algo para tirar essas crianças dessa área. Você já decifrou o enigma? Você na cabeça. Não tenho espaço suficiente para isso.
Alguém disse uma vez que se quiser aprender mesmo sobre uma cidade, tem que visitar os seus cemitérios. Eu não sei por quê. Um é sempre igual ao outro. Alguns podem ser um pouco mais organizados, com fileiras bonitas, ou são mais como esse, que é mais natural. Tem alguma coisa ali. Parece que tem algo aqui. Ouro dos tolos e joias falsas. Mas as crianças vão adorar. Então, encontrou alguma coisa? Encontrei sim. Olha só isso. Estamos ricos! Espera aí, espera aí. Dissemos que dividiríamos, então... Ah, não. Eu não poderia aceitar parte do seu tesouro. É sério? Com certeza. Eu sabia de cara quando te vi. Eu disse, lá vem uma heroína de verdade. Por favor, não foi nada. Só fiz o que qualquer pessoa faria. Valeu por achar o tesouro. Vamos mostrar ele pro Mano. Eu não sei como tirou Diego e o resto daquelas crianças do caminho. Mas ainda bem que o fez. Agora podemos voltar ao trabalho. Por onde começamos? Por aqui. Obrigada pela ajuda. Espero que encontre a Isa. Estou preocupada com ela. Queria saber por que a Isabela estava tentando escalar a cruz. Talvez alguma coisa na cruz possa te indicar aonde a Isa foi. Tem uma inscrição. Enxergue além de mim para encontrar o caminho. Lá está a próxima cruz. Estou vendo outra. Lá está a próxima cruz. Estou vendo outra. Lá está a próxima cruz. Impossível. Parece que tem algo aqui. Espera, eu posso empurrar isso. Consegui.
Isabela! Você tá aqui? Tô. Isabela! Aqui embaixo! Graças a Deus. Aí está você. Sim. Quem é você? Guilherme me enviou para te encontrar. Ele está preocupado. É, pobre Guilherme. Ele deve estar morrendo de culpa também. Acho que estávamos ambas certas. Tinha mesmo uma cripta secreta. E eu tinha uma visão idealizada de como seria. Como você se feriu? Eu estava em uma corda na hora do tremor. Eu fui atirada contra as paredes. A corda arrebentou e eu caí com tudo na água. Acho que quebrei o tornozelo. Para tirar você daqui, vou ter que voltar e buscar ajuda. Vamos precisar de mais gente. O que é tão engraçado? Uma dessas pessoas pode ser a Sarah. Eu quero ver a cara dela quando tiver que admitir que uma das histórias fantásticas do Manu é verdade. Vou sugerir ao Guilherme. Não acho que vou conseguir sair da forma como entrei. Então vou ter que procurar outra saída. Eu já volto. E eu vou ficar bem aqui. Impossível. Não posso levar mais nada. Devo estar no caminho certo. O ar está ficando mais fresco. Não me provoque. Passei a noite numa cripta.
Isabela, tô vendo a luz do sol. Você vai sair daqui logo, logo. Você é incrível. Muito obrigada. Espaço suficiente para isso. Por favor, me diz que a Isabela está bem. Sim, mas machucou o tornozelo. Temos que voltar para buscar ela. Não, eu não quero te incomodar ainda mais. E além do mais, a Sarah me disse que você tem algo importante a fazer. Por favor, deixe os amigos da Isa cuidarem dela agora. Precisa de duas pessoas e de muita corda para tirar ela de lá. Vou reunir o pessoal agora. Onde ela está exatamente? Pega o caminho principal e atravessa o rio. Daí é só seguir as cruzes. Espera, as cruzes? Ela encontrou alguma coisa? Ela encontrou a cripta que o Manu mencionou. Encontrou? Que ótimo! Ah, tô tão feliz por ela. Eu devia ter ido junto, me sinto mal pelo que houve com o tornozelo dela, mas fora isso, é a aventura com que Isa sempre sonhou. Ela também sugeriu que a Sarah fosse junto do grupo de resgate. Ah, ótima ideia. Vou colocar ela no grupo. E falando do Manu e suas histórias malucas, se você estiver procurando algo escondido por aqui, fale com ele. Funcionou com a Isa. Ele geralmente fica perto da missão. E obrigado de novo por encontrar a Isabela. Não sei o que eu teria feito se... Se certifique que ela volte em segurança. Deve ser Manu. Quem é? Quem tá aí? Foi ela que encontrou o tesouro. É mesmo, Diego? Ora, ora. O que posso fazer por você? Eu te escutei contando às crianças sobre ruínas maias. Finalmente! Alguém que presta atenção. Tava certo quanto às cruzes. Isabela a seguiu até uma cripta escondida. Ha! Sabia, sabia! Ninguém nunca escuta o velho Manu, mas eu estava certo. Tava mesmo. E aposto que também tá falando a verdade sobre essas ruínas maias. Reconheço algo em sua voz. A empolgação da descoberta. De encontrar algo, algum lugar que ninguém vê há centenas ou milhares de anos. Tem algo de emocionante nelas, não tem? Não há sensação igual. O gosto do ar velho e empoeirado ainda faz o meu coração bater forte. Essa gente moderna, os tais realistas... Eles fecham o coração para tantas possibilidades maravilhosas. Eles nem imaginam algumas das coisas que eu já vi. Ah, coisas que eu faria de tudo para ver outra vez, uma última vez. Talvez eu possa ser seus olhos, sua testemunha das ruínas maias. Você bem que podia, sim. Se lembra de onde ficavam as ruínas? Onde é que estavam? Me lembro de uma piscina onde caíam três cachoeiras. Queria poder te dar direções melhores, mas foi há tantos anos.
Eu devo conseguir encontrá-la e quando o fizer, vou voltar e te contar sobre tudo. Se pudesse fazer isso por mim, tocar nessa história, eu ficaria tão... Não diga mais nada, Manu. Vou achar.